Ofereça sua vida insignificante a mim sem resistência. Farei com que sua morte seja indolor. Porém, se recusar, eu prometo, aqui e agora, que terá uma morte tão dolorosa quanto a sua imprudência. Queria um massacre? Te darei um! Atenção todas as unidades! Nossa presa entrou na jaula. Devotem sua fé aos deuses e executem suas vontades. A batalha já foi decidida antes mesmo de começar. Vou te mostrar o motivo pelo qual vocês me chamam de Senhor Supremo de Nazarick. Peça ao Senhor, conceda-nos ordem, Supremo. Oferecemos nossa total lealdade a ti. A coisa mais divertida a se fazer agora seria dominar o mundo.